Há cerca de 2 meses, o serviço de inteligência da PM estava investigando o tráfico de drogas em Senador Canedo. Nesta quinta-feira, a polícia encontrou na casa de Leidiane Ribeiro da Silva, de 23 anos, 1 quilo de pasta base, 2 porções grandes de crack, outras 14 porções menores, balança de precisão e cerca de 3 quilos de ácido bórico. Toda essa droga estava escondida aqui, dentro desta caixa. De acordo com a polícia, a casa de Leidiane, localizada na Vila Matinha, era o laboratório para o refino da droga. Ela nega as acusações e aponta Vandir Rodrigues da Cunha como dono do produto encontrado. A caixa estava dentro da minha casa porque o Vandinho pediu para me guardar lá, que ia descer no Oliveira e ia voltar para buscar a caixa. Só que até então eu não sabia o que tinha dentro da caixa. Na casa de Vandir, a PM encontrou R$ 2.160 em dinheiro e R$ 600 em cheque. No carro do acusado foi localizada mais uma porção de cocaína. A polícia afirma que Vandir usava o filho de 16 anos para vender a droga. Conforme o próprio relato do filho dele, confirmado pelo senhor Vandir, ele havia deixado 200 gramas de crack para o próprio filho vender e posteriormente repassar o dinheiro para ele. 4 pessoas também foram presas acusadas de envolvimento com o tráfico. Entre elas, esse menor de 16 anos, que estava armado com esse revólver calibre 38. Olha, tem muitas participações aqui no nosso...